Olha a antena! Guarda! Ai, senhor! Ai, Cadê? Ai, que lado bonito! Nossa, saiu do fogo, meu ar! Ai, meu fio! Fogo da onde? Olha o fio da árvore! Ai, meu Deus! Ha! Homem do céu! Caiu minha antena! E aqui, ó, ergueu o telhado! Ergueu tudinho pra cima! Amanhã toda a cama. Tem um fogo dali, ó! Aham, fogo lá no fio! Ai, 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 ai. Meu pé. Tem que tomar com toalha. Ainda bem que tem bastante toalha. Seguindo na segunda-feira pra mim faltar a aula. Viu, você xinga? Aí tu vai xingar. Aí, ó, viu? Xinga! Ah! Ah! Tá passando a casa. Ah, tá molhando. Olha, lembra? Nossa, olha lá o rio. O rio que tá na rua. Ô! Tá aqui! Olha pra você, parece na janela. Agora ele não pode! Agora ele não pode! Ainda bem que nós aproveitamos hoje. Tá lagando lá. Dia pro Jornal Nacional.